E aí, rapaziada, tudo bom com vocês? Meu nome é Lucas Lopes, o primeiro membro da Mansão Maromba com uma das duas patologias mais raras do mundo. Isso mesmo, eu sou um portador de fibrose cística e você é atleta de fisiculturismo. Então, bora lá! Vai ter no treinozão? Hã? Vai ter no treinozão pesado? Lá, aquele jeito. Olha lá, rapaziada. Então, cada lado. E ele tem que usar esse aparelho aqui, ó, rapaziada, que é oxigênio, pra poder levar pro pulmão dele, né? Explica aí pra rapaziada como é que funciona isso aqui. A utilização do uso do oxigênio nada mais é do que a falta, né, do oxigênio presente no sangue. Então eu tenho baixa oxigenação, dando hipoxemia, ó. As pontas dos dedos começam a roxear assim que eu começo a treinar, tá? Então o oxigênio aí faz suprir essa minha necessidade que eu tenho. Ai, que da hora. Cansa, dá uma cansada. Mas eu já tô acostumado já. Então aí o oxigênio auxilia bastante. Aqui fica o oxigênio. Ele passa por aqui, ó. Aqui em médio, quantos de oxigênio eu tenho, ó. Tá vendo? E aqui, essa água chama água destilada, tá? Ela não é água mineral nem nada, é água destilada, pra umidificar minhas vias aéreas, pra não ter sangramento. Caralho. É isso. Para muitos isso poderia ser uma dificuldade para você parar, desistir. Com certeza, e correr, né? Atrás do teu sonho, né? Que teu sonho é ser fisiculturista, tá isso mesmo, rapaziada? E essa é a minha ideia mesmo, divulgar sobre a minha patologia, né? É também mostrar que utilizando oxigênio não vai me fazer parar. Como outras pessoas que utilizam, eu também não quero ver parado em casa. E também aquelas pessoas que não tem esse problema, mas arrumam uma desculpa. Exatamente, para não treinar. É, às vezes acho que o trabalho está cansativo, está pesado, mas o importante é chegar em casa, fazer aquela refeição de respeito e treinar. Porque treinar é aqui, é tudo, onde você descarrega tudo. Sua raiva, sua angústia, tudo. Isso aí. É isso. Superação, rapaziada. Menor aí, ó. Não arrumou desculpa, não viu a sua doença como uma desculpa para desistir, parar de correr atrás de seus sonhos. Ele tá aqui, ó, em busca de ser um atleta de fisiculturismo. E o Toguro, ele abriu, né, essa oportunidade, trouxe o moleque para cá e ele tá aqui correndo atrás do sonho dele. Bora. Aí. Enquanto dura, paizão, gás desse aqui, daqui, oxigênio? Ó, chega a durar umas 8 horas. 8 horas? 8 horas. Só 8 horas? Exatamente, sim. Aí é fornecido pela prefeitura aquele grandão que o pessoal está acostumado a ver em hospitais, sabe? Aí aquele lá chega a durar uns 3, 4 dias também, no máximo. Mas então, aí não dá para andar, né? Não dá. Exatamente, pra carregar. Aquele lá não dá para andar, aí tem que usar isso aqui, ó. Chama extensor de oxigênio para você conseguir se locomover dentro de casa. Tomar um banho, comer, entendeu? Eu faço tudo também com oxigênio. Eu não tiro em nenhum momento. Se tirar assim, você consegue passar quanto tempo sem? Sim, eu consigo até ficar um pouco sem, né? É normal. Mas com o tempo a oxigenação vai caindo, entendeu? Ela vai me dando hipoxemia, dá tontura, dor de cabeça. Mal. Exatamente. O treinozão dele não é leve não, hein, rapaziada. O treino dele é pesado, hein. O moleque treina pesado aí. É isso. Ele não tá nem aí não, filho. Já treinou hoje? Não, vou treinar mais tarde. Ó, tomei posse da gravação do Cocó pra poder conversar com esse cara aqui, porque eu estou extremamente curiosa, cara. Solta a voz. E aí, dá pra fazer de tudo com oxigênio? Como dá. Que funciona pra você? Dá pra fazer de tudo. É, tô de meio... tudo mesmo? De tudo mesmo. Eita! Exatamente. É, eu tomo banho, como, me troco, faço. Pra tomar banho você tudo. Toma 100?
com? Uso também. É normal, tô bem acostumado. É, dá pra se adaptar bem com ele, né? Em casa eu uso extensor, né, de oxigênio. Então, como é o balão grande, não tem como se movimentar. Então eu venho com esse daqui e fica mais fácil. Dá pra andar pra todo lado. Dá pra andar pra todo lado. Minha ideia é trazer aqui também. Tem quanto tempo que você usa o oxigênio? Vai fazer mais que 2 anos já. Só que na infância eu também usei, né? Eu tive uma instabilidade, aí eu parei de usar e voltei a usar agora novamente. Entendi. Pra quem não sabe, a utilização do oxigênio nada mais é do que a falta de oxigenação presente no sangue. Só esse o problema. É isso. E o resto e cardio, você faz também, de boa? Eu faço sim. Geralmente mais cardio, caminhada. Quem faz cardio transa melhor, né? Eita, pega! Eu já dizia os maiores. É, sim, eu consigo fazer. É, em casa eu tenho bicicleta também, então eu faço mesmo. Você faz? Sim, eu faço. Arrasou. É que agora eu tô em fase de preparação, então quanto maior eu conseguir ficar, melhor pra mim no campeonato. Porque como eu sou já magro e continuo definido, então eu não tô fazendo cardio no momento. E quando foi que a musculação entrou na sua vida? Já foi, vai fazer antes, uns... depois da doença? Como que funciona? Já vai fazer uns 7 anos. Na verdade eu era atleta. Caraca! Né? Eu era atleta de boxe, só que infelizmente passei a utilizar o oxigênio, tive que parar. A minha doença foi agravando bastante, tive muita internação. Até o presente momento eu tô com 27 internações, cada uma com mais de 30 dias. E aí eu vim a viralizar na internet exatamente por causa disso. Mesmo internado, eu tava treinando. Levava halteres no hospital e eu treinava. E você tinha esses halteres em casa? Pegou emprestado? Peguei como emprestado de uma enfermeira. Sério? De verdade. Caraca, a enfermeira te ajudou. A enfermeira que me ajudou. Surreal. É isso aí. Só que o que acontece é... No tempo de internação, eu tomo muito antibiótico, né? Extremamente fortes. E não adianta. Ele acaba com o físico... Não tem o que fazer. Dá uma baqueada. Dá uma baqueada bem. Então, um dedinho no shape. Eu tive que... Aí, dependendo do que eu tô, a bactéria me dá hemorragia interna. Então, eu tenho que parar de treinar também. Então, os médicos dizem que é difícil me segurar. Que você não vezes, para, né? Ligado no 220 o tempo todo. Exatamente. Você é do interior de São Paulo, né? Interiorzaço, bem interior. Hein? E como que foi pra você estar vindo de lá pra cidade grande, assim, do nada, sozinho, só você e seu balãozinho de oxigênio? Cara, eu vou falar pra você, eu moro com meus tios, né? E eles ficaram assim, caramba, como assim? Eu falei, não, tem que ir agora, tia, é agora. É meu momento, é minha chance. E juntei o que tinha lá e vim. É isso. Ficaram com bastante receio, com bastante medo, mas eles também confiam bastante em mim. É, eles vêm já há muito tempo junto aí na minha vida, né? Desde sempre. Então, é as pessoas que eu mais confio, que mais estão próximas de mim, que se eu ligar eles, me ajuda na hora. E como tá sendo a convivência aí com a galera? Tá se dando bem? Nossa, falar pra você, o pessoal aqui é bem receptivo, bem acolhedor. Gostei demais de todo mundo. Muito legal. O pessoal gosta, pergunta. Às vezes algum ou outro fica receio, mas eu não ligo. Eu vou logo respondendo. Você tá aqui pra divulgar mesmo, pra expor mesmo. Mostrar dificuldade, mostrar alegria. Exatamente. E eu acho que esse é o teu brilho. Você, com todas as dificuldades, você poderia simplesmente ter parado e falado: não, não vou fazer mais nada, vou ficar aqui, vou me preservar. Sim. E é o que eu falo, eu não sou uma pessoa muito religiosa, mas eu acredito que Deus me deu esse propósito: divulgar o meu conhecimento, a minha patologia para todo mundo. Para outras pessoas que têm as mesmas coisas que eu, ou algum cometimento pulmonar, alguma doença grave, rara também. Se sinta acolhedor comigo, entendeu? Que se eu faço, outras pessoas também podem fazer. Exatamente. E na questão de alimentação, consegue comer de tudo? Como que funciona isso aí pra você? Eu falo que eu brinco, eu sou o buquinho eterno, né? Porque eu como muito e eu gosto bastante e não tenho restrições pra alimentação nenhuma. Então eu gosto de comer de tudo um pouco. E dá para comer de boa? Comer de boa, eu uso enzimas pancreáticas para isso também, porque eu tenho insuficiência, né, no pâncreas,
Mas eu trouxe todas as minhas medicações, tô fazendo bonitinho também meu tratamento. Não aqui. Pode deixar de se cuidar. É, exatamente. Treinar, então, comer, gravar. Então, e se cuidar. Tá dando tudo certo. Tô gostando muito mesmo, tô me adaptando bem aqui. Arrasou, cara. É nóis, eu jogo. É isso, terminamos assim então nosso vídeo com o nosso atleta. E bora pra cima, que tem muita coisa pra chegar por aí, não com é? Com certeza. E vai ter campeonato pela frente, não vai? Exatamente. 13 de julho eu vou estrear no fisiculturismo. É isso que você tá se preparando, é pra isso que você veio, certo? Exatamente. Arrasou. Vamos pra cima. E quem gostou do vídeo? Curte, comenta e compartilha. Arrasou!